céu chegou a terra. Ah, lugar! Desmanche, pegando rei aí, né? Aí, ó. Tá fácil achar um bazuquinha que dá conta de acompanhar a máquina, não, viu? A cara do infeliz. Ué, nem azul. É difícil, é. Um linhadão desse aqui. O cara não dá conta de acompanhar a máquina. É, delícia demais, ó. O tipo de brinquedo que a gente